Tá voltando aí. Tá assistindo o Big Frag. Vamos continuar nossa história, hein? Se for só dinheiro, eu te compro, por exemplo, aqui, ó. Cenário,
Scheiße, ne? Força caminho, ele chamou ele mesmo. É, vai vir que vai levar a bola, vai levar a bola. Esconder esse cadáverzinho aqui. Pronto, o grande é a força aí.
Tá chegando mesmo. Bye.
isso, né? Ah, claro. Região. Essa aventura épica aí que é o Assassin's Creed Black Flag, junto com o próximo vídeo. Valeu.